Folha Regional Web TV News. Natal Sermofull é festa garantida no fim de ano em Morro da Fumaça. O evento virou uma tradição promovida pela cooperativa nos dias que antecedem o Natal e reúne centenas de pessoas de toda a área de distribuição de energia da permissionária. Não houve motivos para ficar em casa. O ginásio Jorge Silva, no centro da cidade, ficou superlotado na noite desta sexta-feira, dia 16, e muitas pessoas ficaram no lado de fora. Um clima bastante familiar, proporcionado pela gigante família Sermofull. Mas as atenções estavam voltadas para a grande premiação. Foram mais de 100 prêmios entre bicicletas, cestas de Natal, eletrodomésticos e motos distribuídos aos associados e consumidores. Todos participam do sorteio controlado pelo número da pulseira. Os números vão aparecendo no telão, fazendo a alegria dos ganhadores. Todo ano estou participando do Natal do Morro da Fumaça. Vale a pena, é muito bom e é bonito, né? É uma coisa que a gente fica feliz porque dá prêmio e as crianças vão se divertir. O presidente da Sermofull, Ricardo Bittencourt, destacou a importância do evento para a comunidade. Muito importante nessa comemoração da Sermofull com seus associados e os seus familiares, que Natal é uma data muito importante para todos nós. Então a gente fica muito satisfeito que está sempre aqui conosco, comparecendo bastante associado e seus familiares. José Carlos Campos, apesar de nunca ter sido sorteado, sempre participa da festa. Sim. Isso aí continua sendo o povo, trazer o povo, né? Pelo menos aí, né? Sempre participo, nunca ganhei nada, né? Toda a vida. Sempre participando. Sempre pagando energia certinho. O vereador Moacir Dajori, de Criciúma, ressaltou a seriedade da administração da cooperativa voltada à qualidade da energia e ao social. Todo ano eu marco presença, convidado pelo presidente Ricardo, pelo vice Agenir, e me enche de satisfação, porque eu sou de Criciúma, mas a Sermofull faz parte da nossa vida também, já que atende diversos bairros de Criciúma. E eu sempre falo, inclusive na Câmara de Vereadores, quando tenho oportunidade, que eu subo à tribuna, ou em palestras que a gente faz, eu sempre cito a Sermofull, que a qualidade da energia da Sermofull, o trabalho social que a Sermofull faz, e além disso tudo, tem uma energia bem mais barata do que a Criciúma, né? E bem mais barata do que a Celesc, e também o serviço social, né? Aqui eles colocam, ajuda as entidades, vem uma festa dessa aqui, ó, né? Os associados participam, ganham prêmio, uma confraternização, realmente eu acho que é um modelo para toda Santa Catarina. Momentos mágicos no evento, onde todos, independente de idade, viram crianças. Muita expectativa no anúncio dos principais sorteios. A regra era clara. Para os sorteios especiais, as faturas precisavam estar em dia. Os telões mostraram dois sorteios com restrições. Dois consumidores perderam a oportunidade de levar para casa estes prêmios. Novo sorteio realizado e no telão o número dos ganhadores. Maria Salete, do bairro Ibirapuera, levou um micro-ondas. Agenor Carara, de Mina Florita, faturou uma TV. Edemar de Bem, do bairro Imigrante, em Criciúma, levou uma geladeira. A indústria de tijolos Frasson foi a ganhadora de uma moto Bis. E Cecília Danolini ficou com a moto CG125. Fim de festa, mais um prêmio surpresa. E lá estava o senhor Jonas Alves, o sortudo que ganhou uma TV plasma. É a primeira vez. Primeira vez. Valeu a pena, viu? Valeu a pena. Sim, ótima. Festa ótima. E quero aproveitar para desejar um Feliz Natal a todos. Sucesso no evento e o reconhecimento do trabalho em equipe. De todos os trabalhadores, dos nossos funcionários, dos nossos diretores. É uma organização com a comissão que traz esse Natal Sermofull cada vez mais feliz. Trabalho que, só para ver cada vez mais público, é um trabalho muito certo com o associado da Sermofull. E por falar em trabalho, o bom exemplo no término das festividades. Nada de deixar a limpeza para o dia seguinte. Equipe reunida, pondo a mão na massa, deixando tudo em ordem.